Os Piratas e o Príncipe. Versão brasileira Master Sound. Café Dudnik. De acordo com a agência, é aqui, R2. Não sei o que o nosso novo mestre espera de nós, mas aparentemente um androide de manutenção é vital. E um tradutor. Oh, isso é maravilhoso, R2. Finalmente faremos o trabalho para o qual fomos programados. Deixe-me ver. São 3 bebidas de fóton, 1 tigela jumbo de Giva e duas supernovas. Certo. Com licença, senhor. Eu não pedi sidra circuito. R2, ei. Seus sensores entupiram? Eu estava aqui antes. Não faço mais limpeza por você. Eram 2 supernovas? Vá atender o Sr. Klebe. Ele tem parte em tudo nessa cidade, inclusive neste lugar. Se você criar algum problema, será derretido até a última gota. Eu já paguei. Agora está mudando o trato. Mostre a saída para ele, Iorpo. Ei! Oh, cuidado! Mas o quê? Pode trazer o de sempre, idiota! Sim, senhor. Já está vindo, senhor. Preciso encontrá-lo antes do IG-88, caçador de recompensas. E estou disposto a pagar 40 mil quexels se encontrá-lo. O que torna esse cara tão importante? Já tem a foto dele. Não precisa saber de mais nada. Que seja! Se eu não encontrá-lo, ninguém o encontrará. Fora, fora, fora! E não volte! Oh, nossa! O que faremos agora? Não podemos funcionar sem o mestre. Tenha respeito próprio, R2. Eu nunca me rebaixaria a tanto. Muito bem. Temos uma unidade R2 e esse outro androide. Posso sugerir que os lances comecem numa quantia razoável? Digamos 500 quexels. 500 quexels? Valemos 5 mil quexels cada um, pelo menos. 500 quexels. E eu até pago um bônus. Vamos ver. Aqui. Um androide trabalhador e 2 itens de luxo. Eu ouvi 500... O senhor. Hã? Certamente vê que é uma pechincha. Valemos mais de 5 mil quexels. Vejo, mas eu gastei o último quexel do meu tio nesse androide de mineração. Vendido ao Cavaleiro Alto por 60 quexels. Oh. Oh, não. Deixa ele em paz. Ei! Ele está caindo aos pedaços. Permita-me traduzir, senhor. Mestre Iorpo diz que é um androide inútil. Pois diga ao seu mestre que eu troco o meu androide por 2 mil quexels pela unidade R2 e também pelo seu androide. Ele concorda. Oh, graças ao criador. Vamos. Parece que não são recarregados há semanas. Então, o que temos aqui? Ha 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 ha!
Ele! Chuva! Ele vale 40 mil quecheus pra mim! Atrás dele! Ah, minha nossa! Ah, e essa não! Você sabe dirigir, 3PO? Bom, eu... Ótimo! Oh, nossa! É isso aí! Livre-se dele! Oh! Ei, 3PO! Ninguém se mete entre Klebs e Loki e 40 mil quechels por muito tempo. Tio Gandhi! Viva! Vamos ver o novo androide operário. Não se esqueçam, ele ladra, mas não morde. Daqui pra frente não teremos problemas. Não é operário, tio Gandhi. Eu comprei um, mas acabei trocando. Você trocou o androide operário? Ele trocou o androide operário. Agora nós temos dois droides e um androide. Você trocou o androide operário! Mas, tio Gandhi, o senhor não entende. Eu tinha que tentar salvar... Lá vem você de novo, ajudando toda a galáxia e nos deixando numa situação cada vez pior. Você é mole demais, Jen. E um dia essa gentileza será o seu fim. Eu já disse 100 vezes que... Oh, obrigado. Dos santos satélites, garoto, em nome do universo, o que é que eu vou fazer com dois droides afetados e um androide estragado? Ele está com defeito. Minha nossa! Os sensores de R2 indicam que esta criatura não é um androide, senhor. Quê? Não há traços de mecanismos inorgânicos. Ele é uma forma de vida completa. 3PO, me ajude aqui. Claro, senhor. Quem é ele? Ele nem é um androide. A vida já está difícil por aqui. Você ainda me traz outra boca. Não estamos causando uma boa impressão no novo mestre, R2. Fora! Antem! Tchau! Tchau! Eu dediquei o dia todo a este picadinho. Vão embora! Ou amanhã também estarão na panela. Oh, bem na hora. Mestre Gandhi, o que houve com o seu pé? Se não se importa com um comentário, senhor, a pele de R2 é muito mais dura do que o seu dedo. Parece que ele já está bem melhor. Como vamos chamá-lo, 3PO? Pessoalmente, senhor, eu o chamaria de faminto. O quê? Oh, obrigado. Parece que o rango todo que ele comeu deu resultado. O tio Gandhi nunca admitiria, mas eu acho que ele gostou do nosso novo amigo. Onde está o armamento? Tio Gandhi! Tio Gandhi! Aguenta aí! Três PO, rápido! Temos que levá-lo ao hospital. Dan, foi bondade sua salvar esta criatura no leilão. Ele salvou a minha pele. Obrigado, Kiziban. Kiziban? É uma palavra bote. Significa aquele que retorna da morte. Kiziban? Então é isso. O nosso amigo já tem nome. Kiziban. Eu gostei.
Yorpo! Sim! Esta amostra é a prova! Encontramos Nergon 14! O Império está precisando de Nergon 14 para os detonadores de torpedo de prótons! Estamos ricos, Yorpo! O quê? Lá se vão meus 40 mil quexels! Yorpo, já sabe o que fazer! Androide médico 318, apresente-se à sala de emergência. Graças a Deus, ele está bem. É preciso mais que um desabamento para derrubar o velho tio Gandhi. Kesiban sumiu. O quê? Oh, nossa. Eu acho que Yorpo o levou, senhor. Vamos! O acordo foi em pagar 40 mil quexels por encontrá-lo. Por que exige mais agora? Se outros estão dispostos a pagar IG-88 para caçar esse Jumpa, talvez consiga pagar o meu preço. Eles destruiriam você, terminariam com o serviço. Estou aqui para salvar você. A única maneira de salvar o seu amigo é pagar o meu preço. Solta ele! O que você fez com o Kesiban? Estávamos esperando você. Yorpo! Faça alguma coisa, R2! Yorpo! Vamos sair daqui! Estarei em miniatura. Uma garota precisa ser cuidadosa por aqui. É, né? Obrigado. Meu nome é Jessica. Jessica Mead. Jen Tosh. Obrigado de novo. Nergon 14? É a matéria-prima mais instável no universo. Por isso, a mais perigosa. E a mais valiosa. Você é louco, Kleb. Qualquer coisa pode ativar o Nergon e fazer pedacinhos desse lugar. Então eu sugiro que você tenha cuidado quando carregá-lo para mim. Leve-os embora! Ou não! Kesiban? Três PO? Era a única maneira de alcançar o condutor de potência e desativar as trancas do cabo. Agora podemos cortá-los, Mestre Jen. Pare! Fique longe desse condutor de potência, ou eu... É você? Eu vim ajudá-lo como você me ajudou. Monjupa! R2 já conectou, senhor. Espero que esteja bem feito. Monjupa! Masola! Peinista Amujapua! Muchacha AC! Estamos a... Nasajupa! Tamuzan! Você conseguiu entender tudo isso? Ele disse: eu detenho o cetro real de Tamuzan. Eu sou o Monjupa, príncipe de Tamuzan. Obrigado por sua ajuda, Jem.
A minha memória foi apagada por um vizir malvado para que ele pudesse usurpar o meu trono. Agora, eu preciso retornar a Tamuzan e libertar o meu povo da tirania dele. E pobre daqueles que permanecerem no caminho de Mondulpa. Você é um rei? Kiziban, você... Quero dizer, Vossa Majestade. Kiziban, por favor. Senhor, os sensores de R2 detectaram níveis crescentes de gás combustível. Uma fagulha dos cortadores de minério pode ativar o Nergon. E colocar esse lugar no planeta vizinho. Temos que desligar a força. Então é isso o que faremos. Vamos! Você ouviu, R2? R2-D2, o que fez com a minha perna? Você cruzou os fios. Não me toque. Eu terei que aguentar isso até um profissional competente me consertar. Devagar, R2. Devagar. Não. Intrusos, usar armas de mobilização. Não! Não! Mão Jumpa! Parem! O mestre, eu não aguento olhar. Oh, minha massa! Minha perna! Desculpe! Não! O mestre! R2! 3PO! Meu pobre mestre se foi! Esse corpo de metal maldito! Os portões! Estão fechando! Mais rápido, R2! Mais rápido! Devagar, R2! Devagar! Ainda bem. Minha nossa. O que está fazendo? Eu quero eles vivos! Deixe-os subir. Eles estão ansiosos para carregar o meu minério de Nergon. Aquele tubo leva a plataforma de controle. R2 diz que o gás está chegando a níveis críticos de saturação, senhor. Temo que vai explodir a qualquer momento. Pare os cortadores de minério antes que seja tarde. Vão explodir o gás e ativar o Nergon. Por favor, me escute. Nunca confie no androide. É tarde. Estamos perdidos. O Nergon foi ativado. Há o bastante para vaporizar esse lugar inteiro. Estamos perdidos. Perdidos. Temos que deter o Kleb. Ele é o único que sabe onde é a saída. E agora? Vamos nos dividir. Sempre escolhemos o túnel errado. Rápido, Yorpo! Carregue os meus queixéus! Sempre escolhemos o túnel errado. Ostana? Agora vamos. Solte, Yorpo. Você vai ficar para trás com os outros. Os queixéus? Não seja ganancioso, Yorpo. Só há o bastante para mim. Por ali! Sim, senhor. Funcionou. Todos pra dentro. Venha, Yorpo. Temos peso demais. Soltem a carga. Rápido, por favor. Ooh, ooh, ooh.
diz que certamente sabemos escolher mestres. E eu sei escolher bem os meus droides. R2 diz que Kleb ficará irado quando acordar. Isso porque o colocamos na sala de segurança mais próxima? Não, senhor, porque a carga que largamos para trás eram os cachéus que ele tinha. Sabe, se não tivesse salvado a minha pele, eu não teria achado aquele veio de cachéu depois do desabamento. Mas agora estamos ricos, rapaz, ricos! E você disse que ele é um rei de verdade? Um rei não, tio Gandhi, um príncipe. Graças a você e a seus androides, posso retornar ao meu povo e reclamar o meu trono. E quanto a você, Jem? Eu vou levá-lo para Tamuzan. Assim seja. Sem você, eu ainda seria uma criatura estúpida da qual se apiedou. Sua gentileza é um poder que poucos sabem dominar. Sabia que encontraríamos um mestre rico, R2, fim dos nossos problemas. E quanto a vocês dois, ainda não recebi meu dinheiro pelas suas peles de metal. Não quer dizer... Precisamos fazer esse balde de porcas funcionar e levar o príncipe de volta para se tornar um rei. Comecem a trabalhar! Nossa! R2, comporte-se. Eu achei que nada seria pior que aquele planeta mineiro miserável. Agora, vamos a um planeta desconhecido derrubar um ditador. Mas se o nosso mestre quer ajudar Monjupa a recuperar o trono, nosso dever é ajudar. Socorro! Tudo parte do meu dever. Meus pobres circuitos não aguentam o abuso deste piloto de carga. Onde aprendeu a voar? Numa zona de guerra? Quer chegar a Tamuzan ou não? Sabe que sim. Eu já sei porque o chamam de velhas calças de ferro. Eu não sei quem é você, mas nós não deveríamos... Hã? É você? Eu nunca pude te agradecer por ter... Salvá-lo no café? Esqueça. Me chame de Jess. É o tio Gandhi. Você sabe que eu odeio despedidas, Jen. Achei melhor deste jeito. R2-D2, este holograma era particular para o mestre Jen. Ah, tudo bem, R2. É hora de deixá-lo encontrar seu caminho pelo mundo. Ajude os seus amigos, mas lembre-se. Se não puder cuidar de si mesmo... Ninguém vai fazer isso por você. Por você. Ainda falta muito. Está quase em casa. Espero chegar a tempo para a coroação de Zatek Cha, Monjupa. Quem é esse Zatek Cha? É um vizir malvado que reclamará o meu trono, se eu não impedir. Ainda há tempo de retornar, Jem. Vamos ficar com você, aconteça o que acontecer. Tamuzan em frente! Quem é? Quem é que deseja falar com o futuro rei de Tamuzan? Quase grande Lorde Supremo! Silêncio! E o cetro real está com você? Em breve, Jupa está fazendo o que Tamuzan. O quê? Amanhã, ao amanhecer, eu, Zatek Cha, serei o rei de Tamuzan? Mas só se eu possuir o cetro. Jupa não pode interferir. Você terá os dois, o cetro e o Jupa. Não fale IG-88. O que é isso? Corsários. O quê? Piratas. Eu vou tentar detê-los. Pronto? Agora! Eu os perdi. Estão bem à nossa frente. E agora? Sente-se e segurem-se, porque vai chacoalhar. Mais perto. Assim detono aqueles motores.
Preparem-se! Destruir! Eles vão acabar conosco. Estamos perdidos. R2, prepare-se para desprender. Já está conectado, senhor. Fogo! Agora! Bom trabalho, R2. Atrás deles! Capitão Kaibo, tem alguém nos atacando? Eles aprenderão a lição. Juba é meu para capturar. Não seu para destruir. Oh. Jess. Costelas rachadas. Ai, eu bati contra o console quando nos chocamos. Ela precisa de cuidados médicos. Com licença, senhor, mas acho que temos companhia. Ah, Shomi. São os guardas de Zatek Cha. Querem que nos identifiquemos. Precisamos escapar. Talvez eu possa ajudar. Zag Mikten Etvas. Yomi Asanka. O que disse a eles, 3PO? Bem, senhor, eu disse que somos emissários vindos para a coroação do vizir. E que sofremos com piratas devido à inépcia deles. E que outra inconveniência seria comunicada a Zatek Cha. Bom trabalho, 3PO. É, fraude não é o meu forte, mas somos embaixadores, de certa forma. É muito bom estar em casa, Zoleg. Ficará seguro nas mãos deles, Mondjupá? Sim, Zoleg. Leve Jessica para a unidade médica. Depois nos encontre no hotel. Mestre Jen, espere por mim. Não vou colocar uma porca. Eu sou o dignatário. Irei primeiro. O quê? Meu sapato está desamarrado? R2-D2, volte aqui. Está escrito. Quem apresentar o cetro real ao guardião da torre na hora do primeiro sol do equinócio será o governante de direito de Tamuzan. É amanhã, ao amanhecer. Precisamos passar pela fortaleza de Zatek Cha e chegar à torre na hora. Existe uma entrada secreta na fortaleza que o meu pai me mostrou uma vez. O quê? Um espião? Eu tenho que detê-lo. Jupa, fica aqui até eu voltar. R2, 3PO, deem uma olhada em Jess e Zoleg. R2-D2, é o caminho errado. Espere por mim. Não, o meu cetro. Atenção toda a equipe médica. Emergência na unidade D6. Aquele R2 realmente se perdeu dessa vez. Por que isso acontece comigo? R2-D2, o que está fazendo? Pare de choramingar. Siga-me e fique quieto. Não! Nossa, deixe-me ajudá-lo. Foi culpa minha, em parte. Eu sou um androide médico e preciso distribuir a comida aos pacientes. Deixa comigo, cabeça de lata. Não precisa usar essa linguagem. Isso aqui! Já que insiste. R2, acho que deveria... R2, espere por mim! Volta aqui! Não podemos pedir informações da recepção. Pensarei em outro plano para achar a senhorita Jessica. A senhorita Jessica e Zoleg saíram há muito tempo, sob escolta dos guardas do vizir. Precisamos avisar o mestre Jen e o príncipe Jupa. Olá, cabeça de lata! Socorro! R2! Eu pego você! Peguei você.
você. Isso até que já pegou Jumpa. Jimmy, R2, você se perdeu outra vez. Com licença, mas sabem como chegar... Mestre Jen? Pegaram Jupa. Jessica e Zolek também. Não temos muito tempo. 2 horas e 30 minutos para ser exato, senhor. Siga o R2, senhor. Ele se perde até em elevadores. Enfim, o cetro real. Quando eu colocá-lo na torre, os raios do sol me pronunciarão rei de toda Tamuzan. Você perdeu, Jupa. Curve-se para o seu novo mestre. Eu só me curvo à vontade do meu povo. Abaixe-se. Quanto aos seus amigos, eles já foram despachados. Eles fugiram. Seus tolos! Mas você não vai conseguir escapar. Algo anda aborrecendo meu animal de estimação. Talvez seja o que anda comendo. Você pode convencê-lo a comer? Vinga! Leve-o para o fosso. Você pode apreciar, minha querida, um pequeno prelúdio da minha coroação. Acho que devemos tentar outra porta. De acordo com Jupá, não tem outras portas. Oh, nossa! O quê? Não sobrecarregue seus circuitos, 3PO. Nada por aqui funciona há séculos. Devemos nos separar. Muito bem. R2, rápido! Talvez seja melhor ficarmos juntos. Lá vamos nós de novo. Oh, nossa. Oh, meus circuitos estão exaustos. Nossa, lava! Zatec Chá tem um parque de diversões e tanto. Oh, tire-o de lá! Deixe-a, ela não tem nada com isso. Você não comanda nada. Eu farei o que quiser com ela ou qualquer dos seus súditos leais. Acho que estamos seguros aqui. Não acha, Mestre Jim? Não. Nem eu. Deve haver um mecanismo de desativação. Talvez uma dessas pedras. O chão! Ah, sinto muito, senhor. R2, faça alguma coisa. Vamos ser esmagados. Aguenta aí, 3PO. Bom trabalho. Vamos, 3PO. Se insiste. Turks estão calmos, são muito dóceis, mas quando ficam irritados,
Não há animal em toda Tamuzan que se iguale em violência. Retiro o que eu disse, R2. Você sempre sabe para onde vai. Eu não deveria seguir você, seu míope. O que faremos agora, senhor? Não sei, 3PO. Bem-vindo ao fosso. Jay! Uou! Gostaria de ficar e assistir, mas já conheço o desfecho. Talvez você prefira outra forma de diversão. Venha! Você testemunhará o desenrolar da história. A minha coroação. Traga! Solta! Vamos! Jay! Jay! Chupa! Oh! É o fim! Ué, o que aconteceu? Clix! Ah, o seu androide libertou o Dirk destes insetos peçonhentos. Pare de brincar com essa coisa repugnante e nos tire daqui! Oh, obrigado, senhor. Não, R2 não pode ficar com ele. Rápido! O sol logo estará em posição! Preciso ter o cetro no lugar na hora exata! Atrás deles! Cuidado! Oh! Oh, não! Oh. Obrigado! Estou tentando! Qual botão? Qual dispositivo, R2? Acho que já sei! Segure-se, R2! Ah, não! Chupa! Kesivan! Fique parado! Oh, não! Minha nossa! Que falta de sorte! Temos pouco tempo para entregar o cetro a Jumpa, R2. Estou colocando esse treco em alta velocidade. Vinga! Traga isso aqui! Eu estou aqui, ó guardião da torre! Vinga, rápido! Guardas! Fora! Agarre-os!
Não! Espere! Oh! Vinga! Tamuzan! Viva! Salve Mon Jupá! E na hora exata. Vinga, seu tolo! 3PO? R2? Bom trabalho, R2. Salve Zatek Cha, rei de Tamuzan! Leve-os embora! Ainda não se livrou de mim, Jupá! Tenho espiões que acabarão com você de vez! Da próxima vez, R2, você fica por cima. E por sua ajuda, Jem Toshi, como rei de Tamuzan, eu o nomeio capitão na Marinha Espacial de Tamuzan. Eu o servirei lealmente, Mon Jupá, como um amigo. Sempre como amigo, antes de qualquer coisa, Jem. E eu também consegui uma outra nave para você, Jessica Mead, para quando quiser. Eu planejo ficar por aqui durante mais um tempo. Não é sempre que velha calça de ferro pode se misturar assim com a realeza. Além disso, alguém ainda me deve pelo voo até aqui. Excelente. Preciso da sua perícia como piloto. Jem servirá como escolta para acertar a dívida com você. Oh, como vou desligar a sobrecarga desse modulador? Eu toco em alguma coisa mecânica e tudo se vira contra mim. Oh! Oh, oh, oh! Ah! R2-D2, socorro! R2! R2, faça alguma coisa. Muito bem, cuidamos daquele problema. Oh! Oh! Tudo bem, R2, você cuidou do problema. R2, você não está ciente da seriedade de nossa missão para o rei Jupá. Bom, onde está o botão da plataforma? R2? R2-D2, tire-me daqui! Nem sinal de piratas por aqui, Jessica. Ótimo. Quanto antes levarmos este combustível para Tamuzan, melhor. A carga que enviamos como isca deve ter funcionado. Descobri a saída, mesmo sem a sua ajuda. O quê? Oh, oh não! Oh, oh, oh. Caças piratas se aproximam. Ativar escudos defletores. O soldado de Jupá depende desse combustível. Sem ele, Tamuzan está em defesa. Jem, temos companhia agora. Estou a caminho. Mas estamos é... perdidos. Jem! Oh, oh, oh. Não se preocupe, eles os querem inteiros. Jasmine, dê cobertura. Vou tentar, Jem. Esta nave, sua carga e pessoal em nome de... Quem você pensa que é, sua lesma pirata? Eu já ia chegar lá. Vou me apresentar. Eu sou o Capitão Kaiboran Cha. Mestre! Pare o android! Estamos perdidos! Acho que deseja se render. Não os machuque, vou desativar os sistemas de ataque. Jem, vá! Jess!
Jubal, os piratas nos acharam. Pegaram a Jess. Deixe o combustível e salvem-se. Não se preocupe com a gente. Nós vamos sobreviver. Trator em nosso jato e no caça. Boa sorte. Obrigado, amigo. Mestre Jin, os piratas, abandonar! R2-D2, é tão bom ver que está bem. Onde estamos? Meu palpite é Tarnunga. Tarnunga? O planeta de água? O que fazemos aqui? Oh, não, vamos cair! Não, é entrada secreta. Entrada para onde? O esconderijo dos piratas. Jess. Elodot, Red Kaibo. Ele diz que ela é hóspede do Capitão Kaibo. Ela não será machucada. Estou muito feliz por vê-lo, R2. Como nos descobriram? E o carregamento Isca? Nós temos outras preocupações agora, 3PO. Parece que estão se preparando para algo grande. Como uma invasão, senhor? Uhum. Temo que sim. Acho que é o planeta de Jopar. Ok, ok. Senhor, acho que devemos segui-lo até um dispositivo de transporte. Cuidado, senhor. Senhor? Oh! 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 Acho que aterrissei mal, senhor. Meus estabilizadores bípedes parecem ter se retraído. Humana! Esses rufiões fazem Jawas parecer um nobre. E a linguagem? Aonde vamos parar? Oh, isso é muito inconveniente. Não, não, não! Então, digam-me... Eu quero silêncio! Então, digam-me, por que acharam que eu atacaria um transporte vazio e deixaria que o seu transporte cheio passasse por mim? Digam-me! Seus espiões trabalharam muito bem, Kaibo. É, trabalharam. Agora tenho você, o combustível e o Rei Jupá não tem nada. Pense o que quiser, Kaibo. Você está enganado. Sei que Tamuzan não tem combustível para um só caça. E eu tendo o seu combustível, eles estão indefesos a um ataque. Você verá que não é assim, mas pode tentar. Eu pretendo tentar. Tenho uma pequena surpresa que estava guardando especialmente para a ocasião. Uma garantia de... vitória total. Oh, Red Nosa! O que ele disse, 3PO? Alguma coisa sobre o Demolidor. La Chanda! O que significa isso? Sally acha que R2 e eu podemos ser úteis depois que você se for. Como assim? Sim, senhor. Eu sinto dizer que Kaibo planeja lançá-lo a uma criatura do mar amanhã. Tá, o Miridon. Oh, minha nossa! Jane! Não se preocupe, talvez ele não tenha fome. Eu admiro a sua coragem. Gostaria de ter alguém assim como você ao meu lado. Mas... Mestre! R2, faça alguma coisa. R2! Não!
Oh, não! Parece que eles já estão prontos para atacar Tamuzan. Precisamos avisar o rei Jupa. Antes temos de encontrar Jess. Mas, senhor, como chegaremos perto dela? Sigam-me. Senhorita Jessica? Senhorita Jessica? Senhorita Jessica, rápido, vim salvá-la. Diabalho! Oh, você não é ela. Volte a dormir. Está sonhando. Não apressa. Mestre Jan! Sugiro irmos embora. Entre! Você não vai partir? Ora, e a minha oferta? Prefiro dividir um traje espacial com o Mainok que ficar com você. Tá, você tem o espírito e o fogo que procurei pelas galáxias. Com o espólio de Tamuzan, eu darei reinos a você. Acha mesmo que vencerá? Kaibo sempre vence. Ninguém escapa da ira de... Eu sei. Mas como? O Demolidor cuidará disso. Vamos ver o que fará sem ele. Isso é uma brincadeira de criança. Muito bem, batedor. Quando quiser. Oh, sua malandrinha. Eu pego você. Muito bem. Quase conseguiu. Fique parada. Fique parada, eu já disse. Bom. Agora aprendeu. Fique parada! Até logo! Peguei! Narashnemo! Gagada! Jin me disse que seu amigo e seus androides não foram destruídos. Eu conseguirei fazer o que o Miridon não fez. Cuide dela! Ninguém escapa da ira de Kaiboren! Thank you.
Segure-se, 3PO! Sim, senhor! Sim, senhor! Hemos Nabu! Primeiras damas! Todos estão bem? Deixou a criatura marinha entrar, R2. Cortou a rede na água. Ainda bem que fez isso. Olha. Tenho a impressão que eles esqueceram da gente. Nem todos. É uma pena desperdiçar tal engenhosidade e desenvoltura. Não pode escapar da ira abaixo. De... Não. Jess! Já íamos resgatá-la. Desculpe, mas eu não pude esperar. Ainda não acabou. Hã? Rápido, lá em cima! Estão escapando! Atrás deles! Atacaremos Tamuzan agora! Se a gente ocupar os homens de Kaibo, Jess pode escapar e avisar de Upa. Estão ocupados mesmo, senhor. Menos Kaibo. Kaibo não está com eles? Não, senhor. Ele desviou ao sairmos da atmosfera de Tarnunga. Entendi, R2. Um destroyer espacial imperial. Deve ser o Demolidor. Senhor, o que faremos? Pouca coisa. Um raio trator nos pegou. Bem-vindos a bordo do Demolidor. É pequeno, mas é tudo que conseguimos emprestar do hangar de consertos. Todo o Império vai procurar por você, Kaibo. E quando encontrarem... Estará escondido em um planeta distante, mas já terá servido aos meus propósitos. Tamuzan, ou o que restar, será todo meu. Ah, leve-os embora! Mesmo se a senhorita Jess levasse o combustível aos caças de Jupa, não teriam chance contra esse destroyer. Eu sei disso. Momentos atrás, tentamos avisar Jupa sobre o ataque. Agora estamos carregando as armas que serão usadas contra ele. Cuidado, R2. Estão nos vigiando. R2, você carregou o detonador ao contrário. Assim vai explodir ao contrário. Quer dizer, quer que uma contra-explosão destrua a nave? Oh! Como encontraremos o mestre Jenny e escaparemos? Peça ajuda a ele? Esqueceu dele, não foi? R2? R2? Deve se achar muito esperto. Um pouco de modéstia não faria mal algum. Ah, nos rendemos! Não atire! 3PO, R2! Rápido, mestre Jen! Não podemos ficar... O transporte de combustível está se aproximando. Jess! Preparar lasers dianteiros. Rápido, tentem atrapalhar os disparos no controle. Eu cuido da ponte. E rápido! Mais perto. Um disparo e o combustível explodirá como uma supernova. Não adianta esperar para ver o show. Só mais um pouquinho. Não! Jess! Agora! Jess! Ah, você conseguiu! Está vazio.
Não há combustível no tanque! Nunca houve. Hã? Nós éramos a isca, Kaibo. O quê? Quando nos atacou, você deixou o transporte real passar. Taça se aproximando. Deixe que venham. Não podem fazer nada, nada para me impedir. Tamuzan será minha. Meu demolidor é invencível. E agora, majestade? Nossos caças não são páreo, Mon Jupar. Faremos o possível, Zolek. Ordene que o nosso esquadrão... Jupar! Jupar! Acho que Jane e os androides estão no Destroyer. Rápido, R2. Quanto tempo demora para sabotar um Destroyer espacial? Oh, nossa! Oh! Não precisava terminar abruptamente. Os torpedos estão contra-explodindo. Todos os sistemas estão inertos. Acho que você exagerou, R2. Como assim não exagerou? Ah! Estão bem? Não se preocupe conosco, senhor. Estamos melhores que essa nave. Oh, funcione! Alguma coisa, qualquer coisa, funcione! Motores em sobrecarga! Segurem-se! Uhul! Vocês conseguiram! Isso vai cuidar daquele demolidor. E o R2 disse que eu exagerei. Nosso transporte está pegando os piratas do Destroyer. Parabéns. Foram as melhores iscas que podíamos ter. Iscas? Não éramos as iscas. Éramos, senhor. Meus amigos, tenho um grande projeto para vocês. Preciso de ajuda para negociar um tratado de paz com o Lorde Toda. Prossigam em velocidade máxima para o Castelo Real. Rápido, R2. Depressa. Tudo precisa estar perfeito para o convidado do Rei Jupa. O menor contratempo destruiria qualquer esperança de negociar a paz com o Lorde Toda, o guerreiro-chefe de Tamuzan. Ainda bem, finalmente chegamos. R2? R2! Oh! R2! D2! Não! Oh! Pare! Rápido! De volta para a cozinha. Hoje não é o meu dia! Este é o acordo de paz do Rei Jupa, Lorde Toda. Jaren, Indy e eu estamos famintos. Fique quieto agora. Nosso pai precisa se concentrar. Você precisa ter paciência. Lorde Toda, chegou a hora de enterrar nossa antiga rivalidade e unir o nosso planeta contra invasores como o pirata Kaiboren. Para alguém que finalmente retornou a um trono vazio por tanto tempo, você é rápido em decidir o destino de um planeta inteiro, Jupa. E eu sei que Kaiboren agora está em seu calabouço. Sim, graças aos meus conselheiros, Jem e Jessica, que possibilitaram a captura do pirata. Se tem guerreiros tão formidáveis e seus próprios androides, por que precisa dos territórios externos? Talvez Mon Jupa ache que não passe de necessidade mútua. Jaren, de que lado está? Do lado do nosso planeta e da paz. Talvez. Mas estou avisando, Jupa. Estou cansado dos seus truques. O quê? O meu rei não usa truques, seu bárbaro! Você disse bárbaro? Nós estamos aqui para falar de paz. Chegamos, R2. Pare, pare! O jantar está servido, senhor. Oh, tirem esse roedor de perto de mim. Você está bem engraçado, R2. Mas ainda suspeito dos seus truques, Jupa. Falarei com o meu pai.
Terá uma resposta amanhã, Mundiupá. Eu sinto muito, Mestre Jan. Eu tive um dia terrível. Nada dá certo. A sua entrada não podia ter sido melhor, 3PO. Jupa, eu não confio no Lorde Toda. Sem confiança, Jem Tosh, nunca haverá paz. Quem é você? Jinoba. Jinoba? Meu imediato de confiança sabia que me libertaria. E os guardas? Que bom, Stunner. Rápido, Jim, para uma nave. Tamuzan ainda não se livrou de Kaiboren. Forastero. Tente agora, 3PO. Sim, senhor. Esse não, 3PO. Eu sinto muito, senhor. Hoje não é o meu dia. F2, tente estabelecer comunicação. 3PO, encontre a Jess. Talvez ela possa nos ajudar. Boa ideia, senhor. Perdoe a pressa, senhor, princesa. Mas o mestre Jen está... Bem, eu vejo que estão ocupados. Boa noite. Dias assim me levam a pensar que meu ano de fabricação não foi bom. Com licença, estou com muita pressa. Conheço esse sujeito. Se tentasse me lembrar de cada rosto que vi na galáxia, queimaria meus circuitos. Não, hoje não é o meu dia. Nossa, alarme de fuga. Kyberin deve ter... Foi de onde reconheci aquele rosto. Era Jin Oba, o pirata, mestre Jupá, a princesa. Preciso avisá-los. Jupá! Jaren! Ninguém enfrenta Kyberin. Atire! Jupá! Fique longe de mim, seu grosseirão! Pare onde está agora mesmo! Eu a salvarei, princesa Jerry! Para trás, seu patife! Pensa que vai escapar de mim? Não, nada disso! Você vem comigo, princesa. Oh, minha nossa! Obrigado, androide. Ele está levando a princesa. Mestre Jen, alguém ajude! Mas o que está acontecendo aqui? Jin, Jupá? Não! Parado aí, Kaibo! Jerry! Ela se foi, Jupá. O que diremos à Lorde Toda? Oh, o que eu fiz? Quero esse androide de protocolo destruído. Foi um acidente. Jin Oba deve saber para onde Kaibo foi. Mas ele não vai falar. Não se preocupe, vamos encontrá-la. Se alguém pode encontrar e resgatar Jerry, é Jen e Jess. E se eles falharem? Eles não falharão. Eu me renderei a você, Lorde Toda, até retornarem sua filha sã e salva. Está bem, que seja. Jupá! Não deixe que nada aconteça, Jerry. Ela é especial para mim. Eu sei. E nós não falharemos, Jupá. Oh, nossa. Por minha causa, o rei Jupá está aprisionado. Venha comigo, R2. Tive uma ideia. Oh! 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 Oh!
Ele está chegando. Ah, esconda-se. Ah, já ouvi interrogar pessoas. Ele é cruel. Ele é implacável. Faça alguma coisa, por favor. Eu não posso olhar. A besta não tem limites. Muralho. Ele está aqui. Salve-se! Por favor, senhor, o que fará com ele? Não! Tudo menos isso! Por favor, diga a ele para onde seu capitão levou a moça. Diga, sem poder dormir à noite, por favor! Digo, olha! É claro, a lua pantanosa te bota. A minha atuação foi ótima, não acha? Você? Bem, convincente, mas um pouco melodramático. Vamos, vamos embora. Precisamos informar o mestre Jen. Uma lua pantanosa. Só Caibo me traria a um lugar assim. Não é? Se resolver sair da sua cela, verá que eles instantaneamente dobram de tamanho. Tenha certeza que eu correria esse risco para chegar até você, Caiporém? Tente se quiser, a decisão é sua. O resto deixarei por conta de seu pai. Estamos de acordo? Sim, estamos de acordo. Seus homens serão libertados, mas onde está a princesa? Eu cumprirei a minha parte do trato assim que meus homens chegarem. Se algo acontecer a Jerry... Se alguma coisa acontecer, será por sua culpa. Já avisei. Sem truques. Não deve confiar nele. Liberte seus homens e não terá nada. Jem e Jess são a única chance de Jerry. É melhor que não fale. R2 localizou o sinal de comunicação que ele pegou da superfície. Deve ser de Caibo. Só posso chegar a Caibo se passar por estes animais. Bem, vamos lá. Agora! Ela é corajosa, mas nunca passará pelo Sanguaz. R2 detectou formas de vida humana em dois níveis. Um acima e um abaixo. Assim como várias formas não tão humanas de vida. Jess, pegue os androides e suba. Eu vou descer. Senhor, eu posso acompanhá-lo? Vamos. Jerry, espera!
Mestre, o que vai fazer? Eu vou pensar em alguma coisa. Se chegar lá... É hora de fazer alguma coisa certa para variar. Mesmo se for a última coisa que eu faça. Adeus, senhor. Três P.O. Cuidado! Muito bem, carniceiros. Agora vocês têm que encarar o C-3PO. Mestre, estou distraindo eles. Temos que ajudar o 3PO. Vamos lá. Nunca encontrarão a saída antes dos sanguosos pegarem. Ninguém engana Kaiboren. A sua equipe de resgate fracassou toda. Isso não foi coisa minha. Jupá, a culpa é toda sua. Ah, o que fez com a minha irmã, sua serpente gosmenta? Você mostra a temeridade igual à da sua irmã, pequenino. Mas não a tolice do seu pai. O preço para devolver a princesa aumentou. Quero a minha equipe, a minha nave e Jupá. Pode ficar com ele. Não, Tota. Não deve confiar em Kaiboren. Pai, Jaren acredita em Mon Jupa. Ela não iria aprovar isso. Eu entreguei Jupa, Kaibo. Agora diga onde está minha filha. Ah, eu revelarei o local onde ela está assim que meus homens chegarem. Sozinhos. Hã? Ninguém surpreende, Kaiboren. Meu campo de força garante isso. Oh, não, socorro! Três pés lá embaixo. Rápido, sobe aqui. Pula. Lá vem eles. Espiou! Tá tudo bem, 3PO? É, sou um arranhão, princesa. Eu tô orgulhosa de você. Foi muito corajoso, 3PO. Parabéns. Não funcionou tão bem quanto eu gostaria, mas considerando a minha ausência de sorte... Não basta ter sorte pra achar a saída. Vamos. Tem certeza que ninguém o seguiu? Zarnega! Bom, eu estou ansioso para encontrar Mon Jupá de novo, nos meus termos. É hora de reunir os seus amigos. Ou o que sobrou deles. R2, ele desligou o campo de força. Precisamos usar o sistema de vigilância para avisar o Jen. Será tarde demais quando os homens de Kaibo chegarem. Sinto muito que esse corpo de metal meio devorado seja uma carga para o senhor mestre Jen. Tá tudo bem, 3PO. Agora temos que achar uma saída. Todos os corredores são muito parecidos. Jen, 3PO. É a Jess. Estão me ouvindo? R2, tenta encontrá-los. A equipe de Kaibo está chegando. R2 está a caminho. Obrigado pelo aviso. Vem para Kaibo. Isso. Bom trabalho, R2. Não temos tempo agora. Temos que seguir o Kaibo até a saída. Jen, por aqui. A nave de Kaibo está por aqui, rápido. O quê? Tudo isso é minha culpa. Minha sorte não melhorou. Estamos perdidos. É preciso mais que um bandinho de sanguós para pegar Kaiboren. Oh,
É bom vê-lo de novo, velho amigo. Oh, é bom ter minha nave de volta. Jupá, você é um prisioneiro. O que aconteceu? Ele é um presente do seu pai. Seja como for, é a sua vez de cumprir a sua parte no trato. Solte-a. Sabe que não pretendo libertá-la e, pelo que vejo, você é tão tolo quanto toda. Está enganado. Eu não sou tolo, Kaibo, e nem o Lorde Toda. As armas, guerreiros de Tabuzan, agarrem esses piratas. Jupa, pegue! Ah, obrigado. Fique aqui, 3PO. Com prazer, senhor. Vamos vencer. Oh, nossa! Por que eu? Não se mova. Temo que não seja o seu dia de sorte também. Cobb, mantínhamos o pirata ocupado enquanto o rei Jupa e seu pai construíam o compartimento secreto. E os piratas nunca suspeitaram que meu pai e seus homens se escondiam na nave pirata de Kaibo. Quero agradecer a você, Mon Jupa, e a todos vocês por minha filha retornar sã e salva. Obrigada. Também agradeço a você, Lorde Toda. Bem, acho que já está na hora de voltar para Tynes Hawk. Mas... nós temos que seguir os nossos sonhos. Eu tenho meu negócio de cargueiros e você vai entrar para a Academia Espacial. R2 e eu sentimos pela sua partida, senhorita Jessica. Vamos ficar em contato. Cuide bem do seu mestre. Jess, eu... bom, eu... boa sorte, Jessica. E... obrigado. Você vai me ajudar a carregar a minha nave ou não vai, hein? Ah, vai ser um prazer. Conte de novo como capturou o Kaiboren sozinho, 3PO. Bem, eu não diria que foi sozinho. Eu tinha a sorte do meu lado. A melhor sorte de todas. Bons amigos.